confira nesta edição. Extraordinário, ET na Serra de Santa Helena. Estátua de JK faz bodas de prata em Sete Lagoas. Encontrada bomba humana na gruta. O presidente e Itamar brigam por uma lagoa. Essas e outras notícias você confere aqui no Jornal. Boa noite. A informação de que um disco voador teria pousado na Serra de Santa Helena em Sete Lagoas continua confusa. A polícia chegou a isolar o local, onde formou-se uma aglomeração de pessoas. Do centro da cidade, a repórter Cláudia Mello dá maiores informações. Depois do aparecimento de um OVNI na Serra de Santa Helena, Sete Lagoas também foi visitada por um OVNI. Vamos ver a opinião dos sete lagoanos sobre o assunto. Você acredita que o primo do ET de Varginha esteja visitando Sete Lagoas? Não, eu não acredito nisso. Você acredita que o primo do ET de Varginha esteja visitando Sete Lagoas? Provavelmente. Você acredita em ET? Não. Você acredita que o primo do ET de Varginha esteja visitando Sete Lagoas? Acredita, ele esteve comigo no Carnassete. Você acredita que o primo do ET de Varginha esteja visitando Sete Lagoas? Claro, claro que acredito. Outro dia mesmo a nave dele estava aqui na beira da lagoa, vocês não viram, não? Segundo o comando da Polícia Militar, o local continuará interditado até que o ET de Varginha mantenha contato. Indignação. Votada e aprovada a lei que obriga o cidadão a ficar no mínimo uma hora na fila. Você confere agora com a nossa repórter Raquel Weissfieder. Falando diretamente do Centro de Apoio ao Trabalhador, mais conhecido como CAT, de onde nós queremos saber dos cidadãos o que eles pensam da nova lei que foi aprovada. A partir de agora, todo cidadão deverá ficar pelo menos uma hora em cada fila. Qualquer tipo de fila, ele deverá aguardar uma hora ou mais para ser atendido. Vamos saber o que eles pensam disso. Por favor, o que você acha do cidadão ficar pelo menos uma hora na fila aguardando para ser atendido? Eu acho ótimo. Você é a favor? Sou, claro. Aumenta a organização das ruas. E sem falar que a gente fica aqui um tempinho, gastando tempo. Obrigada. Cidadão, o que você acha dessa nova lei que foi aprovada, que cada cidadão deve esperar uma hora nas filas? Uai, eu sou a favor. É bom que eu faço hora aqui, meu patrão não me enche a paciência lá na empresa. Aí eu fico aqui fazendo hora, deixo todo mundo passar na minha frente, vou fazer hora. Se eu chegar lá na empresa, eu tenho que trabalhar demais, dá conta, ralar, pop só rala, né? Muito bem, mais um cidadão a favor. Vamos ver o que esse cidadão acha. O que o senhor acha de ficar uma hora em todo tipo de fila esperando para ser atendido? É um pouquinho de falta de atenção para com o público. Isso aí é em todo o Brasil. Uma hora na fila é pouco. Para quem trabalha 12 e folga 36 é pouco. Muito bem. O que você acha de ficar uma hora esperando nas filas? Eu acho um absurdo. Eu sou uma pessoa muito ocupada. Eu não posso ficar uma hora aqui na fila. E o que você acha? Ah, eu acho ridículo, porque existem outras formas de perder calorias do que ficar na fila de banco. O que você acha? Não, eu sou totalmente contra. Tem muita coisa para fazer em vez de ficar na fila aí. E o que o senhor acha de ficar uma hora esperando para ser atendido? Eu acho besteira. Cansa pra caramba, tem outros jeitos mais fáceis de resolver esse problema. O senhor é contra ficar uma hora esperando para ser atendido? Sou. O senhor quer dizer então que o senhor é radicalmente contra essa nova lei que foi aprovada? Claro. E o senhor sabia que os gays, lésbicas e simpatizantes têm o direito de passar à frente? Eles são os únicos que têm o privilégio de serem os primeiros a serem atendidos? Sério? Isso é sério? Ai, que bom. Ai, então agora eu vou poder assumir. Dá licença, gente. Raquel Weissfieder para o Jornal. O presidente Fernando Henrique e o governador Itamar Franco mais uma vez entram em conflito. Agora, pela posse da Lagoa Paulino. O presidente quer privatizá-la, enquanto o governador quer transformá-la no piscinão de Sete Lagoas. Direto da Lagoa Paulino, falamos com a nossa repórter Cláudia Mello. Depois de um arranca-tupete entre Fernando Henrique Cardoso e Itamar Franco, vamos às ruas de Sete Lagoas para saber a opinião dos sete lagoanos sobre a privatização da Lagoa Paulino ou transformação da mesma num novo piscinão de ramos. Lagoa Paulino deve ou não ser privatizada ou transformada num piscinão de ramos? Sim, porque cada mergulho é um flash. A Lagoa Paulino deve ser privatizada ou transformada num novo piscinão de ramos? Privatizada.
A Lagoa Paulino deve ser privatizada ou transformada no mais novo piscinão de Ramos? Bom, acho que ela deve ser transformada no mais novo piscinão de Ramos, porque vai estar beneficiando turista, né, que vem de outros lugares, vai estar beneficiando também a cidade, vai ser um ponto turístico legal. Eu acho isso. Você quer dar mais alguma opinião? Eu gostaria também de estar comunicando com o pessoal aí da sociedade para estar colaborando com a limpeza da lagoa também, porque está uma vergonha, está ficando muito sujo, está dando até nojo até de passar perto. Só isso. Lino, deve ser privatizada ou transformada no mais novo piscinão de Ramos? Ah, eu acho que deve ser transformada assim no mais novo piscinão de Ramos, que vai ser muito legal. Vai atrair muitas pessoas, muitos homens bonitos. Vai ser legal pra caramba, com certeza. E você viria nadar no piscinão de Ramos em Sete Lagoas? Ah, se a lagoa fosse limpa, com certeza. Mas primeiro tem que dar uma limpeza, né? Que tá bem suja. Eu acho que deve sim, porque é, assim, com bastante higiene deve ser, porque é, do jeito que tá também, tá toda poluída. E a senhora, nadaria no piscinão ou não? Nadaria. Traria sua família? Traria. A senhora iria gostar de nadar de maiô aqui no centro da cidade? Eu ia gostar, sim. Seria bom mesmo poder nadar num piscinão no centro da nossa cidade. A equipe econômica brasileira está muito preocupada com a constante oscilação da produção leiteira. O nosso comentarista econômico conseguiu uma entrevista com o professor Jason. Boa noite. Estamos aqui na Faculdade Promove com o professor Jason. E professor, a princípio nós gostaríamos de saber em que área o senhor é formado dentro da economia. Bem, eu tenho o doutorado em economia agrícola pela Universidade de Nebraska, a Universidade Lincoln, Nebraska. E é uma área muito interessante trabalhar porque é uma área que afeta muito a economia brasileira. Certo. E nos últimos dias temos notícias do aumento do preço, do aumento de preço do leite. Isso vem ocasionando a queda da demanda e o aumento da oferta. E o que, nesse sentido, pode ocasionar a curva de produção? Na realidade, a curva de produção vai ser bastante alterada, porque isso vai ter um efeito sério na elasticidade preço da oferta, que vai afetar em todo sentido a produção. Você veja bem, se você tem uma curva bem inclinada, como é o caso aqui, você tem uma produção muito melhor por parte do produtor. Já se você tem uma curva reta, com certeza o produtor não vai querer produzir muito. A elasticidade vai ser uma elasticidade muito grande. E você sabe que tudo que é muito elástico não presta muito, né? Então é melhor ter alguma coisa com elasticidade bem reduzida e com a curva mais inclinada, como nós já dissemos anteriormente. O senhor acha que isso pode abalar a economia do mundo? Ah, com certeza. Com uma curva como essa que nós temos aqui, abala qualquer economia. Muito obrigado. Boa noite, Chabé Davi, para o Jornal. 25 anos de permanência da estátua de Juscelino Kubitschek em Sete Lagoas, criou-se uma polêmica em torno dos valores devidos ao autor da obra, que está na Praça do Cate desde 1976. O fulano de tal quer receber nada mais, nada menos que R$500 por dia, o que equivale aproximadamente a R$5 milhões. Estamos ao lado da estátua de Juscelino Kubitschek. O seu autor, denominado fulano de tal, está cobrando seus direitos autorais, que nos dias de hoje somariam em aproximadamente R$5 milhões. Então, ficou decidido que os cidadãos terão que pagar para sua permanência aqui na pracinha do Cate. Então vamos saber dos cidadãos o que eles acham disso, de cada um contribuir com R$5 para que a obra permaneça aqui no nosso patrimônio de Sete Lagoas. O que você acha de ter que pagar R$5 para pagar o autor a obra que ele realizou? Ah, eu acho um absurdo. Eu só tenho R$2,50 por enquanto. Bem, já que o cidadão tem R$2,50 e nós estamos encarregados de receber essa verba, por favor, passe o dinheiro. Só que o senhor vai ter que passar pulando em um pé só. Por favor. Tá bom. Obrigada. Acha de ter que pagar R$5 para passar aqui na pracinha do Cate. O que o senhor acha? É melhor pular de um pé só. E pagar R$2,50? Dia da mão difícil. Então o senhor vai ter que ir embora pulando no pessoal, por favor. Obrigada. R$5 para passar aqui na pracinha do Cate? Ah, de maneira nenhuma. E o senhor vai pular numa perna só e pagar R$2,50 e economizar, né, o restante?
Ah, não, aí fica mais difícil ainda, aí eu vou, como te dizer, embora pra casa. Então o senhor não vai mais passar aqui na paracinha do Cate, o senhor vai ter que passar do outro lado da rua. Ah, ficou meio difícil, né, como se diz, ter que pagar R$2,50 ou R$5, é melhor ir embora ou passar na rua mesmo. Então muito obrigada, e o senhor vai ter que se retirar daqui. Vai ser um, como se diz, um prazer, não, né? O senhor vai pagar R$5 para passar pela Praça do Cate? Não, eu não posso pagar agora. Então o senhor vai pagar R$2,50 para ir pulando numa perna só? É, tem que pagar R$2,50? Para ir pulando numa perna só. Tá. O senhor vai pagar? Pago. Então vai pulando numa perna só e obrigada. Não. Pode ir. E como eu não tenho R$5 para andar sobre a pracinha do Cate, nem R$2,50 para ir pulando numa perna só, eu vou optar pela última possibilidade, que é ir andando de costas. Raquel Weitzfolker para o Jornal. Notícias da Copa. Felipão deixa de convocar Romário para a seleção brasileira, mas convoca Luiz Roberto Capucci, meu irmão, destaque do time Alírio Pinturas no último campeonato do Clube Náutico. É com você, Roberta Velar. Estamos na concentração brasileira e vamos conversar com Luiz Roberto Capucci. Qual foi a sua reação ao ser convocado por Filipão? Ah, eu fiquei muito feliz, sim, né? Graças a Deus ele me chamou. No primeiro momento, sim, me deu uma quentura por dentro, mas depois eu acostumei e fiquei muito feliz. O Filipão foi muito feliz mesmo me convocar. Luiz Roberto, os brasileiros estão com você substituindo o Romário na Copa 2002. E aí, fala pra gente, o Penta é seu? É, o Penta não é só meu, né? Ele é meu, ele é seu, ele é nosso, ele é do Brasil inteiro. Roberta Velar, concentração da Seleção Brasileira para o Jornal. Chega a Sete Lagoas a mais nova sensação internacional da música pop rock, Carol Spears, irmã da Britney Spears. Ela gravou essa semana nos estúdios da Scala Oficina de Arte a faixa do seu mais novo CD. A estrela teve aulas com o professor Marcelo Martinez durante essa semana. Boa noite, estou falando diretamente da Scala Oficina de Artes, onde vou entrevistar a Carol Spears, irmã da Britney Spears. Vem comigo, negada. Gente, vocês não têm noção o tanto que ela é importante, viu? Hello, Sete Lagoas! E aí, Carol, por que você escolheu Sete Lagoas? O Brasil é um país de muita tecnologia e Sete Lagoas tem sobra. Por isso foi escolhida essa cidade para a gravação do CD. E como está sendo a sua agenda de shows aqui em Sete Lagoas? Eu tenho um agente muito bom, very good. O primeiro show marcado foi na Eros, depois Olympias. Antigo Tom Maior? Yes. Ok. Depois teremos Boiadeiro e não perca um mega show no Metamorfose. Ah, e pessoal de Carinhanha, em breve estarei aí. Beijo. Carol, muito obrigada pela entrevista exclusiva, que você é uma pessoa importante demais, viu? Ok, Brasil, um beijo, obrigado. Valeu, Sete Lagoas. Valeu. Gabriela Reis para o Jornal. Meteorologia. Problemas climáticos esquentam a população de nossa cidade. Confira a previsão do tempo com a nossa quentíssima, com todo respeito, e que peito, Gisele Patrícia. É com você, Gisele. Com a frente fria vinda do Polo Norte, o tempo em Sete Lagoas está frio, muito frio. Temperaturas abaixo de zero vão fazer a gente congelar. Ui! Mas a massa polar tende a passar rápido, provocando chuvas fortíssimas. Ventos fortíssimos irão abalar as mais fortes estruturas. Um verdadeiro twist. É melhor se segurar. Passada as chuvas,
o clima começa a esquentar. A tendência é de sol forte durante toda a semana. O ar fica seco e a temperatura pode atingir os 42 graus mesmo na sombra. Um abafamento total. Nossa, muito, muito quente. Ai, que calor, meu Deus. Dá vontade de sair por aí tirando a roupa. Ai, que calor. Ai, vou fazer isso agora mesmo. Polêmica. Enquanto a novela O Clone vem enfatizando o mal causado pelo uso das drogas, existe um projeto de lei que circula na Câmara dos Deputados em Brasília visando a liberação do uso da maconha. Vejamos o que as pessoas nas ruas acham disso. Estamos diretamente do Congresso, onde se discute hoje a liberação de drogas ilícitas no estado de Minas Gerais. Em nossa companhia, nosso secretário de Saúde, doutor Vinícius Coutinho. Boa noite, doutor. Boa noite a todos. Gostaria primeiramente de parabenizar todo mundo pela essa campanha desse combate contra as dependências químicas, que hoje é um problema muito sério que a gente tem em todo o país, né, um problema abordado na televisão, em todos os lugares, nos jornais. E acho de extrema importância que vocês estejam aqui para poder defender esse lado das pessoas querendo liberar isso, porque de forma alguma isso virá acrescentar ou fazer bem à vida das pessoas. Perfeito. Hoje o que mais se discute dentro do nosso estado, não só no nosso estado, mas em todo o país, é a respeito da liberação da maconha, que seria considerado como uma droga leve. Como o senhor vê isso? As pessoas têm esse conceito sobre a maconha, que é um conceito meio que falso, né? Porque ela não chega a ser uma droga leve nem nada, faz muito mal à saúde. E de forma alguma, como eu disse antes, eu acho que deva ser liberado a maconha para o uso, assim, frequente das pessoas. Senhor secretário, nós temos vários problemas com os jovens hoje, principalmente aqui em Sete Lagoas, a respeito das drogas, inclusive ilícitas, álcool, tabaco e as ilícitas. Hoje, maconha, cocaína e o crack, que hoje vem sendo consumido em larga quantidade dentro da nossa cidade. E agora surge uma nova droga, o êxtase. E como você vê essa nova droga e você já sabe a respeito disso, você acredita que realmente essa droga tem invadido a nossa cidade, a nossa comunidade? Olha, hoje é com muito orgulho que eu falo sobre isso, já divulguei em várias reportagens minhas, que graças a um trabalho atuante nosso, da Polícia Militar, da Civil, aqui em Sete Lagoas não existe esse tipo de problema. Entendeu? Não existem usuários de drogas, nem crianças, nem jovens, nem na noite, nem no dia. Então, eu acho que aqui em Sete Lagoas, graças a Deus, ainda estamos livres desse problema. Obrigado, senhor secretário. Boa noite a todos. Kiko Breder para o Jornal. Oi, estou muito sério. Extraordinário. O Serviço de Inteligência Americana alerta o governo brasileiro. Bin Laden pode estar escondido em Sete Lagoas. É com você, Raquel Weissfuder. Estamos falando diretamente de um ponto estratégico de Sete Lagoas, pois recebemos informações da polícia americana de que Osama Bin Laden estaria aqui no Brasil. Exatamente, Osama Bin Laden, o homem mais procurado de todos os tempos. Mas a verdade é que as nossas suspeitas, nós da equipe do jornal, é de que ele deve estar preocupadíssimo, com muito medo de ser encontrado. Afinal de contas, a polícia do Brasil é muito severa e se ele for encontrado, certamente ele não será perdoado, principalmente na época de Copa do Mundo. Ele deve estar com muito medo de ser achado aqui no nosso país, já que a polícia daqui é extremamente perigosa no que diz respeito em defender a nossa sociedade. Bem, Osama Bin Laden deve estar muito bem escondido, porque ele sabe que aqui não tem brincadeira. Dia dos namorados. Dia de ganhar presentes, afetos e até mesmo ganhar torpedos. Então tá bom, Patrícia. Eu ainda não te conheço bem, mas pelo que você me escreve, eu estou gostando de você bastante, né? Espero que talvez um dia você me conheça e nós possamos ser, um dia talvez nos casarmos para sempre. E essa é a minha mensagem que eu deixo e I love you, Patrícia. Tá bom demais. Aqui para todos os meus namorados, que não é só um, são muitos. Beijos. Graciano. Pode? Queria falar pra Graciana que eu gosto muito dela. Só isso. Rabila, eu te amo. Eu te adoro. Não. Olha, Beto, você é a coisa mais linda que apareceu na minha vida. Não? E, se Deus quiser, nós vamos viver juntos até que a morte nos separa.
Obrigado. Uma boa noite, nós ficamos por aqui. Mas o jornal continua 24 horas no ar, no site www.jornal.com.br. Boa noite.